Bem assim, mano. Que bem assim. Chega, tava tranquilo. Meu mano do céu. Ei, bicho. Ó, mano, acho que já tá gato. Porradona aqui dentro, aqui, ó, na ponta, certinha. É, na moral, eu subi assim, eu falei, Renato, vamos machucar ele. Abaixou o braço, abaixou o braço. Golaço! Golou, hein?